E aí, pessoal, beleza? Hoje vai ter super mega encontro de 30 que vamos descer pra praia, mano. É, véi. Olha só como o meu E30 tá, mano. Esse aqui tá bonito, hein, mano. Com as rodas da BMW 320i. E a gente aqui colocou o som, beleza? O que que vamos fazer agora? Agora eu vou na casa dos meus amigos, que é lá na rua da Sebigás, e vou chamar eles aí para o encontro. Será que eles vão topar? Vamos ver então aí agora, beleza? Deixa eu aqui ligar meu carro, ó. A mãe 30 não quer ligar, ah, agora ligou, agora sim, mano. Cara, esse carro é muito louco. E vocês já atualizaram seu jogo? Se sim, deixem aí nos comentários do vídeo o que vocês acharam, beleza? Ó, vou dar seta aqui pra esquerda, agora vou dar seta pra direita, que meus amigos moram aqui, ó. Olha só, mano. Deixa eu olhar aqui na casa de um cada um. Acho que eles colocaram os carros tudo pra fora. E aí, pivete, beleza, mano? E aí, beleza? E aí, boa, cara? Aprovado hoje aí pro rolê pra praia, mano? Bora descer pra praia? Bora lá. Esse é o carro, mano? Esse azul tá bonito, hein, mano? Olha as rodas. Top. Vou dar um salve ali no Edu ali, mano. E aí, Edu, beleza, mano? E aí, beleza, meu e aí, amigo? Bora descer pra praia hoje? Bora. Aí sim, mano. Olha, mano. Cara, esse aqui tá louco também, você tá diferenciado. Vou chamar o restante do pessoal aqui, ó. Esse aqui, ah, é o Luan. E aí, Luan, beleza, mano? Bora descer pra praia? Bora? Bora. Ó, o E30 dele também tá muito legal, velho. Cadê? Aqui é o... Ah, o Bernardo tá ali, mano. E aí, Bernardo, beleza, mano? E aí, cara, seu E30 é top, hein, mano? Bora descer pra praia, pessoal, vambora? Vamos aí. Cadê vocês? Cola todo mundo aí, mano. Já vamos formando fila já. A gente já coloca desce pra praia, já liga esse som do paredão no E30, mano. Que eu duvido, viatura, mano. Hoje não vai vir. Hoje o rolê vai ser tranquilo, beleza? Deixa eu aqui pegar meu carro aqui. Ó, o pessoal já tá ali. Deixa eu só manobrar aqui. Beleza, vamos aqui manobrar. Ó, cara, os E30 tão bonitos, hein, pessoal. E os E30 tá top demais. Vamos aí, pessoal. Vambora, vamos seguir. Ó, vou virar direita aqui, pessoal. Cheguei, vira direita aqui, ó. Aê, ó, vou mandando aqui, ó. O pessoal já tá tudo seguindo ali. Agora nós vamos virar agora à esquerda. Fechou? Ó lá, o pessoal já todo mundo aqui, ó, com os E30. Mano, eu não vejo a hora de ligar o som desse carro aqui, ó. Olha, mano, que top, velho. Olha, mano, todo mundo no comboio, ó. E os E30 tudo rebaixado com o som no talo, ó. Já vamos virar agora ali à esquerda, tá, pessoal? Vamos virar à esquerda ali agora. Ó, virar à esquerda, beleza? Vamos virar agora aqui à direita, ó. Cadê o pessoal? Depois a gente vira ali à esquerda pra gente já chegar aí rumo à praia, beleza? Ó lá, o pessoal seguindo ali nós aqui. Então, fechou, mano. Vamos virar agora aqui. Eita, mano. Olha, pessoal. Olha a blitz ali, velho. Vai passar direito. Caramba, ainda bem que eu não passei ali, velho. Vai dar fome. Nossa, mano. Olha pra isso, mano. Dá minha volta aí, mano. Dá minha volta aqui, ó. Cheguei, cheguei. Mano, eu tô curioso, velho. Vamos aí. Vamos ali. Cola aí. Cola aí vocês aqui, ó. Olha como é que tá essa bicha. Tem logo a viatura ali, ó. Eita, tem uma viatura quebrada, ó. Ah, mas eu acho que eles não vão lá na praia, não, ó. Eles não vão, não. Cheguei, vem pra cá. Vai nada. Duvido, mano. Eles não vão, não. Ó, já vamos pegando aqui já pra... descer pra praia, ó. Vamos virar agora aqui à esquerda. Ó, nossos amigos estão vindo ali também. Vamos virar agora aqui à direita. E vamos arrumar o posicionamento, mano. Que, vocês querem perto da praia, pessoal? Vocês querem perto da água lá, quer dizer? Vocês querem na onde? Pode ser? Então vamos lá. Então bora, então vamos. Então vamos lá. Fechou. Então vamos lá aqui, ó. O pessoal já desceu ali. Olha, caramba, que tá rebaixado, hein, mano. Olha lá, já chegamos ali perto da praia. Já tomar aquele banho e ligar o som, mano. Olha lá, já estamos aqui chegando. Beleza? Chegamos aqui já, ó. Ah, aê, mano. Pera, pera. Aê, colamos aqui já na praia, ó. Aê, mano. Ó, já vou deixar aqui, ó, meu porta-mala aberto, ó. Já vou deixar aqui até meu RGB ligado. Cadê vocês, pessoal, ó? Olha o bonde do E30, mano. Cara, que da hora. Olha só, mano. Coisa o porta-mala aí, mano. Para ligar esse som aqui, ó. Aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5 e 30, mano. Que a gente vai colocar então só aqui pra tocar a partir de agora. Beleza, pessoal? Em 3, 2, 1, bora lá?
vai, mano, vai, mano. Bora, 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 bora. Eita, prima, vem. Nossa, mano, o carro tá carregado, mano. E bora, mano, bora, mano. Entra dentro do carro, entra dentro do carro aí, vem. Entra, entra, entra. As viaturas chegou tudo, velho. Olha o carro, mano. Vai, seus bração aqui, vocês não pegam, não, mano. Olha a viatura ali em cima, mano. Corre, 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 velho. Corre, velho. Aí, bora, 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 vira, vira, vira. Olá, moleque, já as viaturas viram aí. É o I30, mano. Vamos testar ele agora. Vamos ver se esse carro é bom de fuga, mano. Será, pessoal, que é bom de fuga? É... Olê, olê. Vambora, vambora, vambora. Chegou até a força tática. Até a força tática, mano. Olha só, velho. Caramba, mano, eu vou ter que aumentar a suspensão aqui desse carro aqui, ó. Pera, pera. Beleza, ó. Olha lá, ah, os golzinhos não pegam não, hein, cara. Eita, nossa, eita. Oxi, que isso, mano. Ixi, bugou, aê, consegui. Nossa, mano, aê, consegui, mano. Caramba, velho, agora foi bração de aço, hein. Rapaz, pera, pera. Aê, beleza. Ó, vou virar pra cá agora, ó. Já vou acelerar. Será que passa? Ah, passa não, que ele é baixo, ó. Aí, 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 beleza. Ó, vambora, vambora. Acelera, acelera, mano, acelera. Que aqui não pega não, moleque. Aqui é o I30, mano. Ó, vamos ver, deixa eu ver. Ó, eu vou virar agora pra cá. Opa, freia, freia. Eita, mano, nossa, velho. Ó, chegou, chegou. Ó, já vou virar aqui pra cá agora. Cadê, cadê? Ó, ixi, ainda tem uma viatura vindo aqui pra cima de mim, mano. Eita, véi. Beleza, mano. Ó, vira pra cá, vira pra cá. Ó, vira pra lá. Vamos ver, cara, o que que eu consigo fazer aqui, pessoal. Ó. E o I30 tá andando, hein, mano. Olha. Mano, não pega, véi. Cara, que carro que anda top. Top, top. Freia. Beleza. Olha, mano, ainda tá aqui, ó. Olha lá, olha lá. Olê! Passou direto. Vamos ver, vamos ver. Cara, eu tinha que bugar em algum lugar, hein, mano. Ó, que essas viaturas parece que elas não estão saindo do pé aqui, ó. Deixa eu ver. Eita, opa, perdi velocidade. Será que sobe aqui? Ah, no, oh, sobe, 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 subiu. Ó, já que subiu, velho, eu vou tentar bugar ali, pessoal. Será que eu consigo, mano? Será que eu consigo? Ó, buga. Não bugou, não. Eita, não consegui bugar, não, ó. Agora vou aqui acelerar, cara, aproveitar, ó. Daqui a pouco tá com o de 30, ó. Cara, o I30 não pega não, velho. Ó, os caras já tá ali, ó. Mas eles não chegam na... Não chegam perto, ó. Eu vou aqui acelerar, quer ver, ó. Ó lá, ó. Ixi, mano, não pega, velho. Mano, o I30 não pega, mano. Cara, que carro topa da fuga. Ó, beleza. Opa, freia. Beleza, vira pra cá, vira pra lá. Ó, vamos vir agora aqui pra cá. Opa. Beleza. Ó, vira pra cá. Agora nós vira pra cá, ó. Cadê, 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 cadê? Ixi, mano, ó. Acho que deu fuga, hein, velho. Acho que nós deu fuga, mano. Demos fuga, demos fuga. Demos fuga, demos fuga. Demos fuga, velho. Demos fuga, mano. Dando fuga, velho. Olha as viaturas lá, pessoal. As viaturas lá, moleque. Aê, mano. Consegui, velho. Ai, eu sou top demais, mano. Os caras é tudo bração. Não consegui, porque aqui é o verdadeiro I30, mano. Aqui ninguém pega. É isso aí, pessoal. Valeu, tamo junto. É nóis.